O bom artista marcial é como a água. Por quê? Porque a água não pode ser contida. E com isso quero dizer agarrar ou pegar. Você não pode socá-la e feri-la. Então seja macio como a água e flexível. A arte marcial inclui todas as artes de combate, como karatê Judô. ou kawari, judô, kung fu chinês ou boxe chinês, seja lá como você o chame, todos. Como o chamado Aikido e outros são uma forma competitiva de luta, quer dizer, algumas delas tornaram-se esporte, mas outras ainda não, e elas são úteis para o instinto, ajudar o crescimento, estimular os dedos e coisas assim. Para mim, a arte marcial perfeita significa expressar a si mesmo honestamente, mas isso é muito difícil de se fazer. Quer dizer, é fácil para mim me apresentar num show e ficar convencido com um sentimento de arrogância e depois me sentir bem legal com tudo isso. Ou eu posso fazer todo tipo de besteiras, entende o que eu quero dizer? Eu posso mostrar para você alguns movimentos bem extravagantes, mas expressar-se honestamente é não mentir para si mesmo. Você sabe, na verdade, eu não ensino karatê porque não acredito mais em estilos, ou seja, eu não acredito que exista essa coisa como o modo chinês de lutar ou o modo japonês ou qualquer outro modo de lutar, porque a menos que o ser humano tenha três braços ou quatro pernas, sempre teremos diferentes modos de lutar. Então, os estilos tendem a. Não só a separar os homens, porque eles têm suas próprias doutrinas que se tornaram uma verdade absoluta, sabe? E você não pode mudá-la, entende? Mas se você não tem estilo, você só pode dizer: aqui estou eu como um ser humano, como eu posso me expressar? Total e completamente. Então, desse modo, todos podem criar um estilo. Porque estilo é uma cristalização, quero dizer que esse modo é um processo de crescimento contínuo. Primeiro usamos os pés. E depois usamos os cotovelos. Você tem que usá-los, sabe? Porque isso é a expressão do corpo humano, entendeu? Quero dizer tudo, ou seja, não é só a mão. E estamos falando de combate. E se isso fosse um esporte, então estaríamos falando de uma outra coisa. Você estará regulando os seus movimentos. Mas quando falamos de Ah, luta, como é o você caso, sabe lutar. sem regras, então é melhor você treinar cada parte do seu corpo. Seja amorfo, sem forma, como água. Você coloca água numa xícara e ela se torna xícara. Você põe a água em uma garrafa e ela se torna garrafa. Você coloca a água num bule e ela se torna o bule. A água pode fluir ou pode arrebentar. Seja água, meu amigo. Os socos do karatê são como uma bolada. Já o soco do Jeet Kune Do é como uma bolada presa numa ponta de uma corrente, como Golang. E isso machuca de verdade. Quando você quiser me atingir, sabe, quero dizer, com a intenção de não machucar em nenhum ângulo, você precisa colocar toda a sua habilidade, colocar toda a sua energia e fazer disso sua arma. Foi fácil como fui para o exército quando ensinava. Todo tipo de conhecimento basicamente significa autoconhecimento. Então eles estão querendo, ou seja, eles me pedem para ensiná-los nem tanto como se defender ou como fazer alguém ficar bem. Ao contrário, eles querem saber como se expressarem, como usar um movimento para raiva, para determinação, ou seja lá o que for. Então, em outras palavras, o que eu estou dizendo é que eles me pagam para mostrar, em forma de combate, a arte da expressão corporal. A honestidade é um instinto natural. Honestidade é controle. Você tem que combinar os dois em harmonia. Não se você tiver só um extremo, você será um homem artificial. E se você tiver só o outro extremo, você se tornará de repente um homem automatizado. A arte marcial tem um significado muito, muito profundo, tanto quanto diz respeito à minha vida, porque, como ator, como artista marcial, como ser humano, tudo isso eu aprendi na arte marcial.
E aí, gente, tudo bem? Como vocês viram aí inicialmente, na abertura, né, do programa, o tema de hoje é um tema, como eu sempre falo nos meus textos, como eu sempre falo aqui no próprio programa, né, é um tema polêmico, de um personagem polêmico no meio das artes marciais, em função das suas opiniões fortes, das suas colocações de maneira até arrogante. Naquele tempo, né? Até a década de final de 60, início de 70, né? Que faleceu em 1973, então pegou mais o finalzinho ali dos anos 60, né? Quer dizer, os anos 60 em si. E como vocês viram, o que ele fala nesse vídeo. Eu acho muito interessante, e se eu não levasse a sério o conteúdo, né, das palavras do Bruce Lee, né, nesse texto, nessa entrevista, digamos assim, e se eu achasse que não acrescenta ao programa Karate Do e ao tema Karate Do, eu jamais colocaria, né, no programa tal introdução e tal tema. O que acontece é o seguinte, muita gente tem o Bruce Lee como um cara, como referência nas artes marciais. Colocam ele como um, quase como um deus, né? Das artes marciais, um cara totalmente acima do bem e do mal, acima de outros mestres. E eu acho que é um tanto de um exagero aí, né? Mas, independente, né, do exagero dos fãs, se a gente pega, né, a figura desse homem e coloca, né, no assunto artes marciais, fora do âmbito cinematográfico, nós notamos que existe um conteúdo bem interessante. Por que estou falando isso? Porque, novamente, devo citar 1993 para cá. 3 para cá. Da era Grace para cá, a figura de Bruce Lee caiu, né? Ficou limitada a filmes, né? A alegação da família de que aquilo não funcionava, de que era alegoria só para cinema e etc. Ganhou muita força em cima em função das vitórias daquela família sobre outras artes marciais e vitórias de praticantes, né, e profissionais de jiu-jitsu, como grandes lutadores, né, de jiu-jitsu do Rio de Janeiro, como Valente Mayu e tantos outros. Né, alunos do mestre Carson Reis, inclusive, que venceram vários outros lutadores. Agora, o que acontece? O que acontece é que, assim como a família Grace tem o seu valor e deve ser respeitada, toda e qualquer pessoa que atingiu o sucesso, seja na TV, né, eu estou falando do meio marcial, tá, gente? Então, seja uma pessoa que atingiu a fama e o reconhecimento na TV, cinema, ou no meio esportivo, ou no meio artístico, de uma forma geral, e apareceu na mídia, toda pessoa dessa tem o seu valor, não está ali por acaso, tá? Não vai também se consagrar e permanecer ou deixar um nome, um legado, se não tiver uma essência, um valor, tá? Assim acontece com os próprios Grace. A família Grace tem seu valor como lutadores, né? Também foram experimentados, também conheceram muitos praticantes de outras artes marciais, trocaram ideias, sim, tiveram um relacionamento, né, com a arte deles e as outras artes marciais que chegaram na cidade do Rio de Janeiro.
Né? Então, é certo acreditar, é certo dizer que eles têm o valor marcial deles. Assim, e isso se emprega a Bruce Lee. Tá? Bruce Lee também tinha o valor dele. O que acontece? Se nós conversarmos, como eu já tive a oportunidade de conversar com alguns profissionais de Wing Chun, que é o estilo que ele fez, nós vamos ter a oportunidade de descobrir que de 6 níveis, tá? Ele só estudou 3, restando mais 3. Ou seja, se para você se formar como instrutor, terminar um ensino ali formal, tá? Eu acredito que eles, eu não entendo de Wing Chun nem de Kung Fu a fundo, tá? Meu conhecimento é superficial, como eu canso de falar, conheci uma coisa de Tai Chi em casa, um leve e suave conhecimento de Kung Fu, mas nada de eu praticar. Se houvesse, eu falaria, não há o porquê esconder. É, quando criança, talvez 11 anos de idade, eu fiz uns meses de Shaolin Norte, acho que era Norte, era do mestre Wu Shaoxian, não lembro agora se era Shaolin Norte ou Sul. Eu era muito criança. Mas não peguei nada, não lembro de nada, gente. Fiquei muito pouco. Então eu não estudei, então não sei falar. Ele não estudou o que seria necessário para ser um instrutor de Wing Chun, um Shifu, digamos assim, dentro do Wing Chun. Fala-se que Bruce Lee estudou diversas artes marciais, né? Ele teria estudado Karatê, teria estudado Judô, né? O próprio Jiu-Jitsu no chão, o Muay Thai, o Taekwondo, o Hapkido, etc. De fato, Bruce Lee teve acesso, teve contato com essas artes marciais. Mas ele foi uma pessoa que não se vinculou e não se formou faixa preta, mestre, em cada uma delas. Então você que crê que Bruce Lee fez isso, não foi isso. Tá? Isso aí é uma ideia que o leigo tem, claro. Eu tinha essa imagem, né? Quando eu não conhecia direito. O meu pai acreditava que ele era formado em Wing Chun, tinha saído da China. Não. Você procura saber, você estuda, você descobre, né, as coisas como elas são verdadeiramente. Né? Daí, o que é que acontece? O Bruce Lee, tendo saído da China cedo, indo para os Estados Unidos, não completou os seus estudos de Wing Chun, teve que dar o jeito dele ali nos Estados Unidos. A vida encaminhou aquele homem para as artes marciais de qualquer jeito, ainda que ele não tenha se formado um mestre de Kung Fu, Wing Chun, nenhum outro estilo. Então ele era um cara que eu posso dizer para vocês, que eu acredito, pelo que eu li aqui e ali, um cara que foi muito longe, só com os conhecimentos práticos, né, de estudar a coisa aqui e ali. É um cara que não se prendia a um estilo ou a outro. Só que isso traz uma coisa muito perigosa para o leigo. Porque ele acha que ele vai pegar, né? Ele acha que ele vai pegar um pouquinho de karatê aqui, um pouquinho de taekwondo aqui, um pouquinho de aikido, um pouquinho de judô, um pouquinho de jiu-jitsu, um pouquinho de muay thai. Por aí vai. E ele vai formar um estilo próprio. E não é assim. Para a gente entender o que foi o Bruce Lee, o que ele deixou de realmente bom para todos nós, estudantes de estilo de artes marciais clássicas, tá? Estilos e artes marciais clássicas, como é o caso do Karate Do e de tantas outras, a gente tem que pegar o que é ali na história daquele homem, o que é realmente fato, o que é mentira, e dentro da verdade, o que é realmente uma reflexão, o que foi fruto de uma reflexão que traga para a gente algo de real dentro da nossa arte marcial. Tá? Então, tendo ele que dá um jeito dele conhecer, transitar em outras áreas, né?
Na China talvez não tivesse tanto contato assim com o karatê, como teve nos Estados Unidos. A mesma coisa foi com relação ao judô, ao hapkido, o taekwondo, sabe? Ele tinha mais acesso a outros estilos de kung fu, como ele aprendeu tai chi chuan com o pai. Mas também, talvez não tenha feito um tai chi completo, mas praticava ali aquela coisa mais para, entendeu? A vida ali, por enquanto, aí foi surtindo o interesse pelas artes marciais, ele descobriu que mãe, de caro, né? Então houve todo um contexto. Agora, o que acontece? Ele teve toda uma busca própria, que é natural para cada um de nós. O meu mestre, o Kyoshi Kuni, teve a busca dele, independente do mestre dele, que também teve a busca dele, independente do mestre Juiz Sagara. Não é? É claro que alguns seguem a linha a rigor dos seus mestres, sem mudar nada, sem alterar nada. Eu aprendi que deveria fazer isso. Que o Kyoshi sempre falou, ó, ensina por aí, não muda nada, ensina isso aqui, esse é que é o certo. Eu ensino assim, mas não é por isso que eu não vá acreditar que eu possa pegar, que eu possa analisar o que eu estudei e observar outras artes e ver, peraí, mas o que o cara está fazendo ali tem aqui no karatê. Então, é uma forma de usar essa técnica aqui, também interessante. Para alguns, isso é descaracterizar, né? A arte marcial que se pratica. Mas se a gente for pensar no contexto de como ficou o cenário das artes marciais, nós esbarraremos em certos temas bem interessantes. Qual, por exemplo? A profundidade dos katas, das formas, dos katis, dos conceitos, etc. Por trás daquilo, tem diversos tipos de técnicas. Só que, ao mesmo tempo, há de convir, cada um aí, estudante de karatê, que entender os katas é difícil. Né? Muitas vezes, pela incompreensão dos katas, a pessoa falha na luta. O que aconteceu com os greys, com o pessoal do jiu-jitsu. Não só havia uma vivência de lutar ali contra um cara de chão, de jiu-jitsu, como, ao mesmo tempo, o cara às vezes não sabia aplicar o que estava ali no kata, entendeu? Então isso traz uma imagem errada dos estilos clássicos, né? E já gera duas coisas. Ou o cara que pratica uma arte marcial, que foi exposta à derrota, né? Ao ridículo tendo a derrota, ele larga aquilo, ele vai praticar uma coisa de agarre, ou ele, ou o próprio boxe mesmo, né? Ou ele vai começar a criar coisas, já que ele não aprendeu a fórmula, o que que faz, o que que aquela fórmula faz, ele começa a criar movimento, ele começa a criar coisas. Só que esse criar, muitas vezes, você olha assim e fala, pô, mas essa técnica não foi inventada para isso. Né? Aí são os famosos inventores do Karate Do, são os famosos, né? Só que, até mesmo nesse raciocínio dos inventores, se o cara está ali, ele visualiza um movimento que tem um fundamento com relação à sequência ali do kata, vamos supor, né? O cara está ali, vendo a sequência do kata, legal. Aí ele imaginou qualquer tipo de técnica aqui, pum. Mesmo que não esteja, mas se realmente funcionar daquele jeito, em primeiro lugar, eu acredito que se funcionar daquele jeito, era uma das aplicações, tá? Então ele não teria criado nada necessariamente. Porque, provavelmente, quando é criação, a coisa é muito diferente e não é uma coisa madura para uma situação real de luta, tá? Então, o que que acontece? Diante dessa situação, de o cara inventa uma coisa que não funciona, ele vai cair no erro de não ter sucesso de novo. Então tem que estudar a rigor o que foi criado, o kata original, tá? Todo mundo cai, tem que estudar sim, tudo que para vocês é óbvio.
óbvio, monótono e forma definida. Para então ter uma maturidade de com aquilo dentro da arte ter um desempenho fluido. Entendeu? Isso aí ainda é muito difícil para mim, como para muitos de nós faixas pretas. Que dirá para o faixa colorida que pratica um pouquinho, já sai e vai para outra arte marcial, achando que já sabe tudo daquela arte marcial, no caso do karatê. Então, gente, o que o Bruce Lee falou nesse texto, essa reflexão dele, né, independente dele não ter se formado em arte marcial nenhuma, dos estudos e buscas e reflexões filosóficas do Bruce Lee terem sido reflexo de uma falta de compromisso, né, com qualquer arte marcial, aquilo é verdade. A gente tem que ser como a água, tem que ser adaptado. Eu não posso querer só lutar de forma sempre óbvia. Claro, isso aqui funciona. Funciona. Sabe, tá aqui, vai estar sempre funcionando. Sempre. Sempre vai funcionar a técnica. Só que é o seguinte, pode sempre funcionar, mas ela pode ser surpreendida, essa técnica. A pessoa que conduz a técnica pode ser surpreendida. Porque nós somos criaturas vivas, nós somos criaturas pensantes que pegamos uma arte marcial e praticamos de acordo com a sua ação viva, espontânea, real, diante de outro ser humano vivo, espontâneo e real. Portanto, você não pode estar preparado só para defender este soco reto, tá? Você não pode estar preparado só para defender esse socorro. Entendeu? Você não pode estar preparado só para escapar do agarre do rapaz do chão. Mas sim, você deve estar preparado para isso tudo. Você não pode se condicionar só para um, só para outro, só para o que vier reto, né? Você não pode. Entendeu? Só vai saber lidar com o soco reto. Só o curvo do boxe, a esquiva, o gancho. Só sabe lidar com aquilo. Tem que ser tudo. É como o Shaolin Kung, o Kyoshi Kung, cansa de falar. O cara tem que ser clínica geral. Que é o quê? É saber tudo. Um pouco de tudo. Né? Mas para isso, estudem até a faixa preta. E se puderem continuar, continuem. A faixa preta, primeiro dan, que é o meu caso, é só o início disso tudo. Entendeu? Não caiam no erro de, por ser difícil entender o kata, desprezar o kata e gostar só da aula de comitê, de kizami, gyaku, maigeri ou no máximo mal arte. Tem muita coisa. Tem muita coisa. Vamos estudar o karatê do, né? Mas voltando ao tema inicial, pensem e reflitam no que eu estou falando a respeito do pegar. Ah, não tem a forma definida. Tudo bem. Eu não posso ter uma forma definida dentro do Karate Do. Tipo, o sensei, vamos botar eu aqui. Sensei Alan sempre vai lutar, vou dar um exemplo, tá? Não é o caso. Sempre né, com a arte da arte bem colhido. Não, o sensei Alan sempre luta com o Kamae dele, guarda baixa aqui com o Gedan Banai. Tá? Não. Isso sim é uma forma definida. Eu posso estar aqui assim, ó. Fechado, aberto, tanto faz. Se eu botar assim, se eu botar com o nosso Kamae clássico, se eu botar aberto a mão, tá? Se eu botar com o chutô, se eu botar com o tatê à frente. A forma definida, e não só com relação ao kamae, como a técnica. Eu posso pegar, fazer um maepe, né? Como eu posso fazer uma laxa de ficar de acordo com a situação. Entendeu? Uma vez eu mostrei aquela técnica, né? Do Goju Shirogai. Pá, pá, pá. Aquilo ali, você tá pegando, você também tá batendo aqui, ó. Quebrando o dedo do cara. Pá. Mas querendo ou não, você entra com o Nukite, não é?
Então você dá uma sequência. Pum, pum, pum. Usar o quê? Como já mostrei uma vez. Ó, um kumade. Aqui já entra um. Tetsui vai pegar aqui o externo. Pum. Entra. Né? Mas se eu quiser lutar de uma forma mais contraída, pum, pum, eu posso lutar. Defendeu, bateu. Você não tem a forma definida, entendeu? Todo solto, todo leve. Pum! E entra, entra. Ela fala, por que isso é Kung Fu? Não, é Karatê. Entendeu? Então o mestre Asai mostrava muito isso. Quem não conhece o mestre Asai e olha um vídeo dele de primeira, acha que aquilo é Kung Fu, mas que não, você achou que eu tô falando? Ah não, isso aí é Asai Ryu. Por que é Asai Ryu? Por que não é Shotokan? Você pode dizer que a expressão pessoal do Asai dentro do Shotokan. Porque se eu sou um Shodan, o primeiro Dan, de Karate do Shotokan, e eu tenho a minha expressão pessoal, o meu jeito de entender o movimento, que dirá um homem com aquele grau todo, um cara que é veterano, pegou quase que o início de tudo lá no Shotokan. Então é um processo normal, você se descobrindo durante os seus treinos de Karatê, seus treinos aí de Kung Fu, seus treinos aí de Judô, seus treinos aí de Jiu-Jitsu, e por aí vai. É normal isso, essa espontaneidade, como foi o vídeo que eu mostrei, o Karatê de perto, numa situação muito parecida, a técnica fica muito parecida com o Wing Chun, por exemplo. Se a maneira depois, você não precisa mais fazer um vídeo aqui, ó, como é que parece o Shaolin, o Shotokan parece, alguns aspectos. Essa semana mesmo que passou, eu vi um vídeo que era mais ou menos assim, o movimento Shaolin. Isso aqui, se eu entortar um pouquinho pra cá, fica na diagonal, qual é o kata? Ih, soltinho, aliás. Lembra? Soltinho. Desculpa, eu ia falar de Jushu, porque eu tenho na cabeça o dia inteiro. É, soltinho. E parece, né, o movimento de... Parece aqui o Kung Fu. Tá? Fora as semelhanças entre os estilos. O Shotokan tem a famosa, né? Do Dedan. Existe o do Chitoryu, uma fica assim de frente, já é outra, não é de lado aqui, ó. São detalhes toscos que mudam, estão todas ligadas. Então não estou dizendo que você, se você é do Shotokan, você vai fazer assim. Não, isso aqui não é Shotokan. Shotokan é aqui, tá? Só que a função em si, às vezes é a mesma. O cara bater pra cá, o cara fechar pra cá, depende da situação. Isso aqui pode ser também, ó. Pegando um cachorro aqui, ó, pum, defendendo, parou, né? Pode estar aí tortinho aqui, ó, pum. Vai lá. Quem vai dizer a situação? Como pode ser realmente um tetsui bater embaixo, né? Pode ser um erro. Pá, bateu e defendeu. Eu acho que tudo vai ser a situação. A situação não faz o ladrão, né? Mesma coisa serve para o Karatê Do. E para as artes marciais, de uma forma geral, no que diz respeito à compreensão do que é fluir dentro do estilo. É como eu falo, eu não conseguirei ser como o Shihan Kui. Por quê? Eu tenho a raiz do mestre Kui, ele de ensino, olha, assim, sim, assim, sim. Mas eu tenho na minha cara, o meu jeito de ser. Nós temos lá o Senpai Leka, ele tem o jeito dele. Você olha ele, né, anos de experiência, é uma forma de lutar. Sensei Anderson também, é uma outra forma de lutar e todo mundo tem o mesmo mestre. Entendeu? Sensei Gilmar, Sensei Gilmar Tito, também tem uma outra forma de lutar. Sensei Flávio, que esteve aqui na semana passada, uma outra forma de lutar. Às vezes você encontra uma semelhança aqui e outra ali, em função da arte ser a mesma e da escola também, né?
mas cada um tem um jeito. Então quero que deixar esse recado aí para vocês, que é normal fluir, né? Que você tem que realmente fluir como a água, né? Fora os conceitos espirituais que estão por trás disso, que vem do taoísmo, né? Da crença de se tornar parte de tudo, né? Então, realmente, no Karate Do é a mesma coisa. Karate Do não é forma definida. O kata pode ter uma forma definida do que você aprende. Pode e tem. Só que a luta, ela vai te pedir mais. Ela vai te pedir uma espontaneidade. Espontaneidade essa que o lutador de judô e de jiu-jitsu possui, uma espontaneidade. Ele sabe aplicar a técnica. Ele vai catar a tua perna, ele vai puxar você. Ele é natural. Essa é a diferença. Essa é a dificuldade que certas pessoas têm de compreender o kata. Quando nós estamos no kata, na saída que a gente passa esse punho aqui embaixo, para depois virar e fazer o soto de o quê, para depois virar para lá fazendo assim, não é? Isso aqui é a mesma catada do judoca, do cara do jiu-jitsu que cata a perna. No kata de on, quando você tá lá, faz o jujuque, né? E puxa para trás, para. Né? Não tem aquela passada, pum. Aquilo ali você está puxando a perna. Jujuque, segurou, puxou a perna do cara. Entendeu? Portanto, tá tudo ali. Existem, por aí na internet, já está rolando um vídeo que mostra as aplicações do Karatê, só que eles só comparam, infelizmente, só o Karatê de Okinawa. Tem os mesmos movimentos que nós temos aqui no Shotokan. São os mesmos movimentos, gente. Né? Só que, ao mesmo tempo, eles mostram as aplicações do MMA e mostram o Karatê. Para dizer que, ó, tudo que eles estão fazendo lá, nós temos aqui. E é o mesmo recado que eu digo sobre Karatê do Shotokan. Portanto, espero que vocês tenham entendido esse recado, né? E que a semana que vem a gente se encontre aí com mais assuntos, né? Com mais reflexões e assim que puder, mais algum convidado aí, né? Um profissional da área, né? Não só do Karatê Do, como eu trouxe antes o amigo Eduardo, né? Eduardo Júnior, que é praticante de judô, ainda não é formado, não é um sensei ainda, está na caminhada dele, né? Mas eu espero que o programa acrescente, né, para vocês, que o programa mostre que, dessa semana, que ele mostre que ser como água, né, se praticar vários estilos, isso foi um resultado da vida do Bruce Lee, que, apesar de ter uma maturidade muito boa para a luta real, né, isso é que fez dele um grande lutador, além de ator, artista, filósofo, foi a experiência real de briga de rua na China, usando o Wing Chun, não sei mais o que, contato com os americanos, etc. Todo mundo sabe que o Bruce Lee só chutava a linha da cintura, que o Wing Chun ensinava só isso, só até a linha da cintura. Oficialmente é um estilo assim como o Goju-Ryu antigamente, só a linha da cintura. Eu aprendi Goju-Ryu com o mestre Kun, que o pouco que eu aprendi é a linha da cintura. É claro que hoje em dia você vê o Ryokogeri, né, que é gay e tal, mas originalmente era a linha cintura. Então, quem convenceu o Bruce Lee de chutar alto foi Chuck Norris, trocando ideia. Esses caras trocavam ideias. Os caras treinavam com todo mundo e o Bruce Lee, se ele não fosse tão bom, ele não sendo formado em nada, ele não teria gabarito para treinar com o Chuck Norris e tantos outros lutadores que ele conheceu, o Joey Lewis e etc. Uma gente muito boa de luta lá nos Estados Unidos. Não eram feras, sabe, fora do normal, como os lutadores japoneses, como o Asai, como o mestre Kanazawa, que é um papa de Karatê Do, né? Então, é aquilo, ser como a água, é uma coisa real, né? E outra coisa extremamente importante para finalizar, que foi falada pelo Bruce Lee nesse vídeo, é que quando a gente defende uma arte marcial, a gente acaba não defendendo
realmente a gente. A gente quer defender aquele sistema. Não, esse sistema que é bom. Eu acredito que eu aprendi com meu mestre esse sistema. Tá, mas o cara ele também acredita na mesma coisa sobre o sistema dele. Então não estaríamos voltando ao problema religioso e religiões. Não seria a mesma aplicação humana, a mesma falha humana de limitar. Olha, isso aqui que é o certo. Prova que esse aqui que é o certo. O outro ali está errado. Não. É por isso que quando eu fiz o vídeo, eu falei, olha, eu estou transitando na área de vocês do Karatê, do Wing Chun, mas com Karatê. Entendeu? Se eu defendo e eu bato com o mesmo braço que eu defendi e bati, se eu faço também com vocês o Taino Senji, defende e bate junto. Se eu defendo e bate antes de você atacar, já estou te batendo. Isso prova que é tudo ligado. Que não há necessidade só de defender e bater, né? Ou defender batendo junto, ou interceptar o cara dentro do karatê, isso não há necessidade, não. Não só existe no karatê, mas existe no Nichun. E não só existe no Nichun o defende e bate, tem aqui no karatê também. Então você conhecer outros estilos é importante para você ter essa concepção. Então, tem que haver essa consciência. Você tem que ficar bom primeiro. Ó, Rambarai, Ryuki, Jodanaki, o que? Você tem que dominar o que os mestres elaboraram como bom e eficiente, porque de fato é bom e eficiente, é funcional, quando compreendido e aplicado no momento certo, já dizia o mestre Masatoshi Nakayama. Karatê, ele é, em si, a aplicação certa, no momento certo, da técnica certa. Daí, esse é o princípio, é por aí que funciona. Né? Então, eu espero realmente ter contribuído, espero ter trazido uma reflexão a respeito do que é ser como a água, tanto que o pessoal do MMA hoje em dia pega para si essa coisa de ah, o Bruce Lee foi o fundador do MMA, ele que inventou, não sei mais o quê, ou outros dizem não. Marco Ruas é que criou essa ideia de misturar arte para ficar forte. Você já tinha feito isso. Não representar nenhuma arte, sim, assim mesmo. Vocês viram a entrevista que ele deu lá na época. Então isso é coisa antiga. Então tem muito de se medir, tem muita coisa mal explicada. Entendeu? Os lutadores no Brasil são frutos da realidade brasileira, da realidade da briga de rua, da realidade dos estudos dentro das academias e dos dojos, escolas tradicionais de artes marciais no Brasil, tá? Então a gente não pode dizer que um chinês que vem para cá é um lixo, um japonês que vem para cá é um lixo, que a realidade é o MMA, que o brasileiro que criou, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Né? Não houve descoberta da pólvora e não é por aí, tá? E o Bruce Lee não é um deus das artes marciais, não é uma referência intocável. Foi mais um grande pensador e lutador das artes marciais, mesmo sem formação clássica, etc. Porque o cara era, na prática, um lutador bom. Né? Então, espero que tenha auxiliado aí. Né? E volto a dizer, estudem o que parece monótono, que Bruce Lee e companhia sempre dizem, pega só o que é bom aqui e ali e vai embora. Nem todo mundo pode fazer isso. E em si, todo o sistema clássico, por completo, ele é bom. Tá? Você às vezes nunca vai usar uma técnica em realidade por falta de oportunidade. Não que aquilo não funcione em realidade, ou às vezes por falta de competência de você perceber a aplicação daquilo. Existem técnicas que eu ainda não saberia aplicar. Isso não é vergonha para nenhum de nós. É um processo porque a arte é difícil. O karatê não nos permite vaidade, o Kyoshikin sempre me fala isso. Né? Não nos permite vaidade. Tá? Então, onde quer que eu vá,
eu sempre vou levar esses ensinamentos, tá? Mesmo com o pouco de conhecimento que eu tenho, e se eu tiver a oportunidade de me graduar mais, continuar na minha caminhada, eu vou aumentar o capital de conhecimentos, aprender muita coisa e ainda assim não saber em nada, se comparado a tantas lendas do Karatê Do, né? Então, ser como a água é ser você mesmo dentro da arte, não é mudar os fundamentos, entendeu? Não pode mudar os fundamentos. O fundamento é o que faz da arte forte. No nosso caso, é o Kimê, a explosão do golpe. Se a gente tirar essa explosão, não é mais karatê. Não é? Então, você pode conhecer outros caminhos, outras vertentes, encontrar o seu, mas não mudar as características da arte. Não é esse o caminho. Entendeu? Então, eu espero que essa conversa tenha sido esclarecedora e traga mais reflexão para o pessoal aí. E conto que todos tenham uma semana positiva, uma semana muitas conquistas, muitas vitórias, estudo de Karatê Do, ou você que me acompanha e não pratica Karatê Do, mas simpatiza com a minha figura, com o meu programa, em função da minha mente aberta de querer que os artistas marciais estejam unidos, também tenha seu treinamento aí no seu dojo, na sua escola de arte marcial, e que possamos sempre ter esse contato, né? Eu com vocês, vocês comigo, com relação à reflexão, né, do que seria o Karatê Do, o que seriam as artes marciais e como a gente deve se portar diante das mesmas, né? Porque não podemos ser hipócritas e muito menos não podemos ser o contrário, né, do que a gente ensina e aprendeu. Então a gente tem que ser sim um exemplo para o homem comum, um exemplo para aquela criança que nos observa, entendeu? A gente tem que ser realmente um diferencial. Nós temos técnicas que nos permitem matar uma pessoa, nós temos técnicas que nos permitem machucar bastante alguém. A gente não dá um soco de qualquer jeito, a gente não chuta de qualquer jeito. A gente sabe fazer a coisa, né? Então é como se fossem os soldados urbanos. Cada um que pratica arte marcial séria é um soldado urbano. Tem técnica de guerra, tem técnica de soldado. Então nós temos, nós não somos homens comuns, sem conhecimento nenhum. Então nos cabe responsabilidade e sermos uma boa referência. E uma boa referência não é ser arrogante, não é querer acabar e fechar com outras escolas de artes marciais e assim por diante. Ser um artista marcial é tentar resgatar o que o homem tem de melhor. Porque a busca inicial das escolas de artes marciais era exatamente a defesa pessoal, a defesa dos templos religiosos e uma boa filosofia de vida. Uma boa semana para todos nós. Os like it.
out. Desire is coming, breaks out loud. Lust is the cage, the storm breaks loose. Just help to make it, we still wanna choose. Skin. So what is wrong?